E aí galera, aqui é o Johan novamente com mais um vídeo de King of Fighters Ultimate Match Online. E hoje a gente vai fazer já o costumeiro vídeo de lista detalhada, né? A gente vai aí olhar todos os eventos que vai vir nas próximas duas semanas e vamos ver o que compensa, o que não compensa, onde gastar os nossos diamantes, onde guardar, etc. Então, se você já conhece, já gosta, deixa o like. Se você também não conhece, já deixa o like para ajudar mesmo assim, que vai ser da hora. Não se esquece de se inscrever no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e assim que acabar o vídeo, dá uma olhada também nos canais dos parceiros que ficam aí na descrição do vídeo. Dito isso, bora conferir essa lista juntos. Vem comigo! Beleza, gente, então vamos lá. Eventos do dia 2 ao dia 15 de julho. Começando com o minigame do Kyo na plataforma, duas vezes mais no Gold Rush. Depois nós temos aquele evento bem legal de Campaign Master, que você faz a campanha algumas vezes, 100 no máximo, né, para pegar a recompensa. E a última recompensa, inclusive, além das caixas extras, que já é muito, muito bom, desde os últimos está dando um fragmento, uma caixa, né, de fragmento de API 15 para você escolher lá. Bem bom, então não deixe de fazer. Boss Exchange é uma possibilidade, reforçando, já desde a última lista tenho falado, que muita gente falou que não era possível. Falei, não, mas se você já tem alguns fragmentos, é possível sim você fechar usando esse método. Ou seja, existe uma caixa que dá personagens como Ash, Mukai, Magak. Eu falei já no último. E com o S-Max do Saik já sendo uma realidade quando você está vendo esse vídeo, então quem sabe você precise de alguns fragmentos, principalmente quem está precisando só de alguns fragmentos, pode ser um bom lugar. Se você precisa do personagem inteiro, talvez seja mais barato, mesmo porque aqui você não consegue pegar inteiro, só com 140 fragmentos, mas se você precisa de inteiro mesmo, talvez seja mais barato o Roda da Fortuna, só que aí você tem que ver se vai vir esse personagem na Roda da Fortuna, né? Então fique esperto. Ou o evento de compra de fragmentos de personagens antigos, que também parece que é o mais barato lugar que tem, mas de novo precisa ter lá, tá? Então pelo menos aqui você já sabe que tem e que você vai gastar aí entre 17 a 20, se você precisar das 140 caixas, das 140 frags, ou claro, bem menos se você precisar só de alguns. Então é só um toque aí de novo para quem está precisando de algum dos personagens como Ash, Mukai e Magak para abrir os portões do Saik. Maravilha! Dia 2 ainda, nós temos aquele evento de abrir caixa de equipamento, né? Pega 88 diamantes, mais uma Waking Gen e mais umas possibilidades ali, pelo menos 88, né? Você pode pegar 188, 288, 588 diamantes. Então, para quem tá guardando as caixas, como deve guardar, já tá aí um dia aí para abrir. E eu sou um deles. Lembrando que a gente sempre guarda, porque quando vem esse evento você ganha coisas extras, como comida de boss, e Waking Gen, e Gold, essas coisas. Tá, aí vem todos os eventos correlatos. Depois tem um evento de draw de mapa genético, né? Ok, porque hoje em dia é muito difícil ter diamante sobrando para dar draw nesse negócio. Então, provavelmente todo mundo vai pular. No dia 2 ainda nós temos um muito bom evento para recarga, que é o Egg Friends, inclusive... Eu vou explicar um pouco melhor dessa vez, só porque eu sei que tem gente nova no canal. Sejam todos bem-vindos e no jogo, né? Por consequência, também no jogo. Então vamos lá, como é que isso aqui funciona? Esse evento aqui, por que que ele é um bom evento de recarga? Como eu disse, até tinha esse rapaz aí perguntando no Facebook. Quando é que eu tenho que recarregar? Qual que são os bons eventos de recarga e tal? Então esse é um bom porque você recarrega alguma quantidade de diamantes e a cada 45 diamantes você... ganha um martelinho. Esse martelinho você vai usar para quebrar um dos três ovos que vai aparecer aí no evento. E você vai poder pegar 30, 60 ou 100 diamantes. Se você pegar 30, esse ovo vai continuar quebrado. Você vai poder quebrar, né, com mais 45 diamantes que você recarrega. Você tem um novo martelinho, aí você vai poder quebrar de novo. E aí você pode quebrar, aí é certeza que você vai pegar ou 60 ou 100. Se você pegar 100 em qualquer hora... todos os ovos vão se reconstruir, você vai ter uma chance de novo de pegar 100, tá? Então, o jogo supostamente vai terminar quando você pega o 100 e começa de novo. Agora, a estratégia é, você vai recarregar 225 no primeiro dia e você vai recarregar 450 no segundo dia. Se você quiser
os dois benefícios, se você for abrir até o Supremo. Se não, você só recarrega o menor de 225, já ativa o primeiro benefício mensal e aí você tem esses extras, esses diamantes extras. Se você quiser todos, você divide em dois, porque o máximo de martelinhos que você vai ter no dia são 10. Então, 450 já te dá 10 martelinhos. Então, qualquer coisa que você recarregar depois disso é bobagem. Fechou? Então, divide em dois dias e tá firmeza. Então, vamos lá. Depois a gente tem o minigame no dia 3, o minigame do Ash capinando, que finalmente eu consegui concluir, hein, gente? Uma vez aí eu consegui concluir. Aí nós temos o clone do Adel e no dia 4... nós temos o minigame de 2048, o clone do Magak. Então, nesses dois dias vai ter 70 diamantes a mais, que é legal, por completar o evento do clone. Vamos ter recompensas extras por fazer arena. Então, mesmo para quem está guardando diamante, como é o meu caso, nesses dias pelo menos vale a pena fazer todas as arenas. Depois a gente tem a venda de fashion, de roupinha do Máxima, porque nós teremos o primeiro destaque. Teve bastante gente também perguntando, tanto no Face quanto no WhatsApp, se o Máxima voltaria. Sempre que eu respondi, eu disse que sim, porque ele não tinha voltado muitas vezes. Então tá aí, Máxima e Choi voltando. Máxima ainda é um personagem que eu acho que vale a pena para alguns times, tá? Se você quiser fazer um time parecido com o meu, que é um time que precisa de geração de raid. Então a ideia é ele, Demon Saik, Mizushi por enquanto e Chang. Então, um time que vai dar bastante, vai distribuir bastante raid. É um time bem interessante. Mas logo deve vir o Billy, por exemplo. Ou vai vir também o Verse, né? Que você pode preferir ao invés de pegar o Máxima no Lucky Draw. De qualquer forma, a roupinha vai estar aí. E você também vai ter o evento de arma. Caso você já tenha ele e precise abrir o S-Max. Eu acho o S-Max dele muito bom, tanto é que eu tava mostrando pra ele algumas lutas, inclusive no torneio, que o meu Máxima tá dando um dano bem bom, uns 4 milhões pra um tanque, que não deveria dar quase dano, pra mais, né, 4 milhões pra mais. E além disso, ele tem uma distribuição de raid ali bem melhor. Então eu acho que vale a pena. Agora o Choi, eu não acho que o Choi vale a pena, mesmo porque vocês vão ver quem que tá chegando. Vocês já viram aí no thumbnail, né? Então vocês já sabem, mas vocês vão ver que tá chegando um excelente damage dealer, né? Ele não é DPS, é gank, mas é fantástico e, a meu ver, é melhor que o Choi, por exemplo. Então não tem porquê você investir. A não ser, de novo, você tem o Choi já, e aí você precisa do S-Max, que é muito bom o S-Max do Choi. Aí sim, pega a arma dele e tranquilo, mas não pra pegar o personagem. Tá, ele vai vir esse Lucky Draw, como sempre, com prêmios extras, né? Recompensas por fazer draws no Lucky Draw e também por gastar diamante. Então, todos os eventos de retorno normais aí. Aí nós vamos ter, no dia 4, outro evento que pode ser muito bom de top-up rewards, para você fazer recarga. Esse é aquele evento que eu falei que, se for de 135 por dia, é o melhor que tem, tá? Então, se você quiser arriscar, esperar esse aqui, em vez de ir no outro aí do ovo, também pode ser. Esse aqui é o seguinte, você vai recarregar uma certa quantia por dia, durante 5 dias, 5 de 7, e aí você vai recebendo cada recarga, cada dia que você recarrega, uma recompensa extra. No final são recompensas muito boas, como Power Frag, 10, 20 caixas Power Frag ali, ou de fragmentos de API 15, entre outras coisas. Ult Esoteric, Power Frag mesmo separado, e Awakened Gen, etc, etc. Vale muito a pena, mas vocês estão vendo que agora eles não estão mais colocando aqui na lista quanto que você vai ter que recarregar por dia. Espertos, né? A última vez, está tendo, acho que agora, inclusive, foram 1.350 por dia. Ridículo, tá? Não dá. Isso é nem para baleia, acho que compensa. Tá bom? Então fiquem espertos que pode ser também interessante isso aqui, se for de 135. Dia 5, nós temos o minigame do Kenzo comendo pãozinho. Nós temos Mirror Challenge mais duas vezes, o minigame da Kula no dia 6, Female Fighters mais duas vezes, tem três chances extras também na campanha Elite. Então, para quem como eu, finalmente eu cheguei nesse ponto também, de tá faltando uns pergaminhos, então é legal, você vai poder pegar aqui nesse dia. Depois nós temos Work Benefits, esse aqui pode ser legal, em geral são tasks que dão rewards interessantes, por exemplo, caixinha de Aid Soul, ou então fragmento de API 15. Então, interessante aí.
Por sinal, só lembrei agora porque o nome é parecido. Aquele. Lembra do. Não, não é parecido, não. Mas me lembrei. Você lembra do Weekend Bank? Que aquele evento nunca mais voltou? Que também dava fragmento de API 15 e também te dava 300 diamantes depois no final das contas. Que nunca voltou? Que era um evento legal. Que era só dado, né? Você não gastava nada. É um evento de dar coisa para os jogadores. Por que aquele nunca volta? Interrogação, como diria o Avalon. Ok, dia 6 ainda nós vamos ter venda de SP, venda de energia. Você compra 3, 5, 7 vezes, vai ganhando energia extra. Temos também a Fashion do Choi, porque antes a gente só tinha a do Máxima. Agora no dia 6 vai ter a do Choi, que é uma das melhores do jogo. Né? Se não é a melhor, é uma das melhores do jogo. Dia 7... nós temos o minigame da Athena jogando bola de energia lá no círculo de energia. Temos o clone do Nameless. Vamos ter evento de draw de esotérica. Então tem todos aqueles eventos de esotérica e tal. Para quem é novo aqui e novo no jogo. Novo no jogo não vai adiantar muito porque você não vai estar na época de ficar investindo nessas coisas. Mas para quem é novo no canal ou que não viu meus outros vídeos de lista, sempre lembrando que aqui é um dos lugares que é mais legal, mais barato você pegar o Weekend Gen. Então, para quem tá precisando, tem como pegar o Weekend Gen barato aqui. Acho que são só duas ou três, mas pelo menos é barato. 20 e poucos diamantes. Ok. Dia 7 ainda nós temos evento de Fight Soul com evento de retorno. Não é aquele evento de gasto, na verdade não é exatamente retorno, não é de gasto por recompensa que sempre tem. Ah, vale a pena destacar, gente, que vocês têm que ficar esperto, porque parece que não está vindo todos os tipos de Fight Soul, como costumava ser. São só algumas Fight Souls, como o evento de runa, agora está mais perto do evento de runa, né? Que cada evento de runa, você tem só algumas runas que pode dropar. Nesse caso, parece que eles mudaram para ser parecido. Então, só algumas das Fight Souls vai poder dropar por cada evento. É o que está aparecendo, pelo menos ocorreu na última vez. Então, fique esperto se você precisa de uma específica para não gastar e depois descobrir que ela não estava nas que você pode escolher. Então, dá uma olhadinha nisso aí. No dia 7, tá dizendo que a gente vai ter outro daqueles Single Top Up for Rewards. Então, mais um evento de recarga. Só que esse daqui é aquele que você recarrega uma vez. Aí, cada um dos patamares lá de recarga, você vai ganhar um extra. Não vale a pena. Mas, claro, se você já tá na pegada de pôr 135 por dia lá, nesse dia aqui você vai ganhar duas vezes. Você vai ganhar naquele evento lá e vai ganhar, provavelmente vai ter o de 135, dando mais 135 aqui. Então você vai ganhar ainda mais diamantes para esse dia aqui, que é interessante, né? Dia 8, nós temos a raspadinha de gold, duas chances mais na máquina de Coca-Cola, evento de refinar Bless, não esquece. Vamos ter dia 9, o Monopoly da Sherm, duas vezes mais no Gold Rush. E vamos ter o Time Limit Gift Pack. Eu acertei que o último que viria seria o do Terry. Agora, esse daqui, não sei, Choi? Qual que é o chute de vocês? Mentecum? Não, tá muito cedo, né? Não sei. Choi? O que vocês acham? Não vale a pena mesmo? Só pra Whale? Eu nunca compro isso aí. Tá bom. Depois nós temos aí no dia 10 o minigame do Orochi prender ele com as espadinhas. Temos outro clone, isso é bem legal. Clone do Zero, que é bem legal por causa dos 70 diamantes extras ali. Evento de fazer biografia, ganhar cacareco, normal. Então aqui é o nosso segundo destaque no dia 10, porque vai ter a Mystic Store. Por que tem Mystic Store? Porque o nosso segundo destaque também é o nosso destaque principal dessa lista. A vinda do próximo boss. E quem que é o novo boss? O Rock. Não, não. Não esse Rock. O outro Rock. Rock! Também não é esse Rock. O outro Rock. Rock! Então coloca aí. Beleza, gente? Então, grande destaque dessa lista, a vinda do Rock Howard. Rock muito bom. Muito bom personagem, tá? Um gank com dano ferrado, uma boa resistência, com paralyze, né? Com controle. Cara, excelente personagem. Se vale a pena pegar ou não, nós vamos conversar melhor sobre isso no vídeo de análise, que vocês já sabem, né? Vai vir logo mais aí, tintim por tintim. Então, junto com esse personagem, vai vir a Mystic Store, que é o gato vendendo comida lá genérica de boss. Vai ter também todos os eventos que vem junto, de equipamento de personagem, para dar upgrade, etc. Tudo que não vale a pena. E vai ter a slot machine, ou seja, a roleta, ou troleta.
Qual será dessa vez? Da última foi troleta. E da penúltima, Johan? Troleta. E da antepenúltima? Troleta. E como se chama isso? Remordimento. É? Então... Mas é isso, gente. Será que depois de... Acho que já tá 4 ou 5 meses, né? Vocês estão acompanhando comigo? Que eu só pego abaixo de 13, mais perto do 10,5. Será que dessa vez nós vamos quebrar aí a rotina? Quebrar essa maré de azar e vamos pegar logo uns 24 pau pra já arrebentar? Equivalia a 2 meses dos outros que eu tava pegando? Acompanhe que também tem vídeo no canal logo mais chegando. Beleza. Dia 10 ainda, nós temos um evento, outro para recarregar, que também é outro que não vale a pena. Que é um que você vai recarregando, e aí você vai chegando em alguns patamares de novo. O outro é o seguinte, você tem que recarregar de uma vez. Né? Se você recarregar 135, você vai receber a recompensa do 135. Se você recarregar 450, você vai receber a recompensa do 450, mas não vai receber a do 135. Esse é aquele evento. Esse aqui, você vai acumulando. Então, se você recarregar 1.300 diamantes, tudo que tiver abaixo de 1.300, você também vai ganhar recompensa. Então, esse aqui é melhor que o outro, mas vamos ver, né? Teve um evento muito bom de recarga, por sinal, junto com os eventos de verão. Eu não cheguei a cobrir, porque eu decidi não fazer um vídeo só para falar sobre um evento para recarregar, né? Para gastar dinheiro. Mas era interessante, então fiquem espertos aí, que pode ser que tenham, se você quer gastar dinheiro no jogo, né, aquela coisa, talvez tenha de novo algo parecido. Naquele evento, se você recarregasse 2.250, que eu sei que não é para todo mundo, nem para mim, você quer saber, você pegaria 18 mil diamantes ou 5 Peerless, tá? 5 marcas lá de Cosmic Power da melhor, da vermelha. Um ou outro, ou qualquer mix que você quiser fazer ali, né? Pegar entre diamante, pegar menos pila, você pode escolher também. Então, muito bom aquele evento para quem quer pôr dinheiro no jogo, né? Quem aproveitou aí, ótimo. Mas fiquem espertos que pode ser que tenha de novo e de repente você queira participar dessa vez. Ou se você já participou do outro, também desta vez. Fechou? Dia 11. Então, depois aí do draw, do começo do draw do Rock, nós vamos ter... o minigame da Kula, nós vamos ter clone do New Mr. Karate, vamos ter aquele bannerzinho do Terry onde você pode trocar espada, estrela e escudo por outros, que não tá valendo a pena, na maioria dos casos. E no dia 12, nós vamos ter o evento de estourar balãozinho, o minigame. Nós vamos ter também mais duas chances do Mirror Challenge, Task Rewards, isso daqui é só fazer umas tarefas, ganhar umas bobagens. Minigame do Warcraft no dia 13, então o aviãozinho lá do Ralph no dia 13, tem Power Frag aqui, isso é legal. Duas vezes mais do Female Fighters, vai ter o evento de troca de badge e troca de tome, então fique esperto aí se você precisa trocar. A Yumi já trocou dois dessa vez, vai trocar dois da próxima, que ela tem uns mil do mesmo que não vai usar. Dia 14, a gente tem o minigame da plataforma de novo do Kyo, assim como o primeiro que começou a lista. Clone do Robert 2K2, e vamos ter o terceiro highlight, o terceiro destaque, que é campanha Double Drop, de novo com duas vezes mais SP, né, o dobro de SP. Então, quadra drop, já que é o que eles têm feito, que é muito bom, a meu ver. Claro, a gente gasta aí 400 diamantes por dia, mas que vale a pena, são muito bem gastos. Então, fiquem espertos, lá pro dia 10, 10, 11, 12, 13... né? Então, dia 9, dia 10, você já começa a acumular para chegar aqui com 3 mil, comprando a de 50 ali a mais por dia, né? Chega 3 mil aqui, ok. E aí, frita e compra as outras 5 vezes aí por dia também, se você não tiver chorando diamante, mas agora já vai ter passado a roleta, então é a hora de aproveitar. Dia 14 ainda nós temos o evento de compra de itens, né? Então você pode comprar lá Orochi Blood, Bloodstone, etc. Então, interessante aí. Nós temos no dia 15 também o minigame do Ash capinando outra vez, duas vezes mais de novo na máquina de Coca-Cola. Nós vamos ter evento de runa, então conversão de runa, draw de runa, etc. Mas sem o evento específico de retorno, tá? Então fiquem espertos nisso. Muito provavelmente não vai valer a pena, é melhor você esperar quando esse evento ocorrer e você tiver algum tipo de retorno. Mas claro, se você já tem as 15 essências para converter, é a hora. E dia 15 ainda, nós temos fashion do Rock, tá? Então a fashion dele é legal também, mas, né, roupinha não é tão legal quanto
de alguns outros personagens, quanto a Estelar do Saiki, ou quanto a do Lobisomem, ou então a do Chang de Chapeuzinho Vermelho. Então é só para quem realmente gosta de acumular roupinha, ou é baleia, ou os dois, porque em geral não, pode, não dá para ser um sem ser o outro. Dia 15, nós temos também a arma do Rock. Então é legal porque tanto a roupa quanto a arma, como já está sendo de costume, vão vir com um evento de retorno, com um evento de gasto por recompensa. Não exatamente retorno de diamantes, mas de gasto por recompensa. Então, de repente, se você já quiser a roupinha e já quer pegar a arma, você já arrebenta aí os dois de uma vez. Fechou? Então é isso. Então ficamos por aqui, né? E é isso aí, galera. O que vocês acharam dessa lista aí? Tranquilo? Gostaram dos destaques? Gostaram que foi o Rock? Quem que acertou que ia vir o Rock? Rock! Quem já sabe que vai pegar ele? Que vai nessa? Que tava esperando? Deixa aí nos comentários, a gente troca ideia. Um abraço e até a próxima.